Gente, tem um. Cadê o pombo? Tem um pombo, uma. E ele, o que tá indo atrás, o outro que tá no, o por último. Olha ele voando, ó. Aquele com bunda branca. Bunda branca. O nome dele é Bunda Branca. Vou chegar atrás. Bunda Branca e seus amigos. Ali o Bunda Branca e seus amigos. Olha que legal esses. Oh, que bonito esses. Se eu pudesse chegar perto deles, eles não fugirem. Olha que coisa linda, cara. Daqui já dá pra ver, né? A corzinha deles. Olha, eu fui embora. Tchau. Tchau, tchau, tchau.